Salve, Pai Benedito, graças a Deus. Deus nosso Senhor Jesus Cristo, meu. Possa estar sempre nos abençoando, não é isso, meu neto? Sempre, Graças a Pai. Deus. E vamos começar a firula, viu? Sim, Hoje graças a eu estou, Deus. como se diz na terra, acorda todo. Graças Nego a gosta Deus. de fazer essas brincadeirinhas, viu, meu? Eu Nego sei. sabe que tem alguns que não são muito aptos a esse tipo de bom humor. Mas nada como dar um sorriso. Não é um sarcasmo, como diz na terra, pejorativo, ofensivo. É sorriso, meu. É sorriso, porque eu sou um espírito livre. Graças a Deus. Viu, meu neto? Sim, senhor. Hoje, o filho já tem um conteúdinho, não que o Benedito deu favor em mexer, mas que irmão espiritual fizera a caridade de utilizar. Tanto este nego velho Benedito de Aruanda que vos fala, como também este medianeiro, como médios. Então, meu, viu? Senta a lenha, viu? Pode deixar. E antes da gente começar o assunto que nós vamos tratar, pai, o senhor me permite fazer uma pergunta? A vontade que eu estou tomando hoje é um chazinho, viu? Olha, diferente, diferenciou, variou do café. Mas quem disse, logo logo já está chegando o meu tônico, viu? Eu que tá brincando, meu. À vontade, cabeçudo. Esse mês que passou, pai. Eu vi uma notícia que eu fiquei pensando o que que isso poderia causar. Uma pessoa nos Estados Unidos que estava sofrendo de uma doença terminal, ela optou por escolher a data e a hora do seu desencarne. Famoso eutanásio. Continua, Isso. cabeçudo. Isso. É chamado lá de morte honrosa. E esse processo, o que que ele vem a desencadear? Eu sei que é casos e casos, não é uma lei, não é uma norma, vai variar de cada um para cada um. Mas a pessoa que escolhe a data e a hora da sua própria morte, ela não pode estar atrapalhando o processo evolutivo dela. Isso vai variar de acordo com a situação. Você pode falar um pouco sobre isso? Olha, meu, você veio com o Dina Terra armado hoje, viu? Com essas firulinhas. Mas, meu filho, o nego entende que isso, no fundo, não é uma firulagem. É uma realidade que as pessoas vivem. As pessoas têm a morte, a grande maioria, isso não é julgamento, deixa em ego velho, como algo dolorido, como algo castigador contra a vida, não é isso, cabeçudo? Algumas pessoas sim, pai. Nós, espíritos, temos isso como algo natural. Tudo é uma questão, meu neto. Se nós coligarmos, que a minha intenção é essa, viu? Sim. Com todo o conhecimento que está transpassando-se pelo Benedito. Então, conhecimento não é só meu. É dos mentores das pessoas que estão escutando agora, viu, meu filho? Eu só estou aqui de orelha seca, de médio, viu? Então, meu, com esses conhecimentos dos mentores de vocês, meu neto, que estão escutando, e o nego diz: nós espíritos vemos a morte como algo natural, não sobrenatural. No sentido puro da coisa. É uma naturalidade da vida, a transformação, não a morte. Seria uma inconsequência da criação criar a morte como algo que aniquila a própria vida. É como diz Zé Pinto, muitas vezes eu falo neste médio, Deus não é burro, viu, meu filho? Ele é bem matuto, é bem sabidinho, viu? Então, meu neto, é uma questão além da espiritualidade, mas ante o ato de amor próprio, perante a sua espiritualização. As pessoas podem dizer, mas pai Benedito, e as crianças que nascem sem cérebro, não é isso? Sim, Você sabe que eu já gosto de botar uma cordinha, né, meu filho? fica à vontade, pai. Mas, meu filho, a vida, ela é fragmentada em vocês enquanto vocês estão encarnados. Eu sempre digo isso para os netos quando eu tenho oportunidade. Vocês que querem incorporar, olha lá no seu RG
Qual é o Shanto que está baixado em você até então? Ele tem até número, viu? Porque vocês já estão incorporados em vocês mesmos. Ou vocês acham que vocês estão vivos só aqui na terceira dimensão? Ou você acha que a realidade de vocês, não estou falando de espírito, estou falando de auto-espiritualização, de sensação, de impressão, pode até dizer mediunidade, sensibilidade, também incluída nisso, porque vocês são sensórios. Vocês não são só matéria densa, orgânica. Vocês não são só coesão subatômica molecular. Viu, meu filho? Então, meu neto, quando alguém opta por fazer o suicídio, tá vendo? Antes do tempo, já diz, é antes do tempo, porque as experiências para ver uma lapidação não é só na dor, meu filho. Há muita firulagem incrustada na cabeça dos filhos. Bem, não vai dar nome de livro, por respeito a alguns leitores, ao escritor e até alguns espíritos. Viu? Mas tem muita coisa aí condenável, viu, meu? É o meu ponto de vista. Como eu não estou citando o nome, cada um lê o que eu quer, né, meu? Cada um lê o que quiser, cada um observa o que quiser. E também não estou dizendo que estiver o cabeçudo que você fala. Não é outro. Maria vai com a Jota, que vai conforme os anseios da multidão, para ouvir a praude, viu? Eu sei muito bem como é que funciona a literatura, não toda, mas uma boa parte da literatura espiritualista. Então, meu filho, essa historinha de dizer que a pessoa está penando na cama, está sofrendo, está moribundo, e ela escolheu por si mesma, conscientemente, ou inconhecimento, ou inconscientemente, a hora da morte, ela pode, meu filho, aniquilar a vida no físico, mas ela pode continuar sentindo a sensação da morte do plano espiritual. Porque se é um conjunto de sensações, é um mesclado de nuances sensórias quando nós, vou botar bem assim, nós, meu filho, porque fica mais fácil para o espírito entender, não é isso? Sim. Então, o nego se bota na jogada, viu? Então, quando nós, espíritos, carnados, eu digo nós, espíritos, que já pensa o que quiser. O nego velho é assim mesmo, meio doido, viu? Quando nós, porque esse médio está carnado. Então, quando esse médio, vocês, carnados em si, estão na carne, vocês também são atuantes, consciente, inconsciente, semiconsciente, não importa, mas são presentes também no plano espiritual, com as mesmas impressões e sensações sensórias desta vida física. Como é que você vai cortar esse cordão umbilical antes do tempo? É a mesma coisa que chegar num balão de gás hélio e cortar o cordão e dizer, fica quietinho aí no ar. Entende, meu? O balão vai ficar à deriva. É óbvio que os mentores vão auxiliar, proteger, mas não existe mentor que resolve a tua vida, nem cá e nem lá. Nem lá na espiritualidade, nem cá na terceira dimensão. À vista do preto velho Benedito, então particular meu, viu, meu? Muito particular meu. Casos de 1 milhão um ou dois. Não é uma questão de ser permissível, porque Deus não permite você cortar, tirar, aniquilar ou barrar a sua vida. Mas o seu conceito de autoespiritualização que pode fazer isso. Então há casos exímios, raríssimos, que alguém, perante uma enfermidade da Terra, não só tira a sua própria vida, como vocês entendem, e no plano espiritual não sofre nada, porque ela não tem o que aprender, nem com a dor. Ela não tem mais o que se suavizar com apego e ela não tem mais o que se abrandar com a posse. Guarde-me as palavras, viu, meu filho? Se abrandar com a dor da posse. Se suavizar com a liga do apego. Porque o apego é bruto e a posse é sólida. Então, muitas vezes, meu filho, essa coisinha aí de querer fazer eutanásia, pode muito pensar, mas feito velha, a pessoa está sofrendo, ela está penando.
Para aquelas pessoas, se é um ateu, meu, com todo respeito aos ateus que não acreditam em Deus da forma que outros acreditam, mas para as pessoas que têm um pinguinho de fé na espiritualidade e dizem estudar a mesma pela espiritualização, nutrindo a autoespiritualidade em si, ser a favor da eutanásia, ela não acredita em nada. A fé é vaga e a crença é fogo. Continua, meu. Bom, O tempo é certo para todo mundo, senão fica aquela coisa, o fulano lá se matou, ele é premiado, porque Jesus o abençoou. Tá entendendo, meu filho? sim, senhor. Não existe prêmio para ninguém, meu neto. Só que as pessoas têm uma referência, duas. Ou precisa penar e sofrer para se purificar, ou se não sofre, quando morre, está salvo. É bonzinho, não é isso? Infelizmente, sim, pai. Mas não é isso, meu filho. A dor perante a lapidação da espiritualidade, principalmente a dor física, seja ela qual for, dos piores cânceres aos piores acidentes que tem por aí, ou enfermidades, ela é um detalhe. O senso, leiam meus filhos no dicionário o que é senso, não só unitário, mas comum, coletivo, grupal, mundial, perante as impressões e sensações de como a dor está executando o desencarne, não pela dor em si, de doer, mas pelas nuances de auto-refazimento das suas convicções. Pelas nuances da oportunidade do refletir, de uma forma mais auto-reflexiva para consigo mesmo, perante o que vê, observa, sente como real. E isto, meu filho, serve até para aquelas crianças que muitas vezes as pessoas dizem assim: ah, mas ela já nasceu sem cérebro, ela não pensa. Quem disse que uma criança que nasce sem cérebro, no plano espiritual, não tem o seu cérebro e as suas sensações? Sensações. Impressões. Isso não é pensamento. Mas, ao mesmo tempo, é tão qual refinado a um momento ante a vida orgânica que se faz daquele espírito que, perante aquela vida, está passando uma experiência. Está passando um momento de auto-observação. Está claro, meu filho? Sim, senhor. Porque se for o contrário, Deus é carrasco. Deus seria o pior carrasco que existe perante o divino sagrado. Então seria tudo castigo, viu, meu filho? Quando na verdade é simplesmente uma questão de vivenciar uma experiência. Mas é uma experiência única e muitas vezes coletiva, algumas pessoas a se autossensibilizar não pela dor, mas por si mesmas. É como se diz na Terra: por esse planeta só ter surdo que a vida vive chamando atenção através de berro, meu filho. Sim. Mas o surdo, surdo por si mesmo, surdo por si próprio e por si mesmo, entende, meu neto? Agora continua a firulagem, viu? Porque eu já vi que hoje tu vem armado e tu tá querendo, viu, meu? Tu tá muito abusadinho. Pai, obrigado por ter respondido isso. É, realmente era uma dúvida que eu tinha. E hoje eu queria falar, seguindo o estudo que o senhor vem trazendo. Vamos falar hoje sobre educação. Estudo que nós todos viemos trazendo, meu filho. Olha, seria muita pretensão minha dizer que eu sou professor de alguma coisa. Eu não sei nem ler nem escrever direito, viu, meu neto? Estou tentando, não é isso? Ah, pai. Sobre a eutanásia, para dar a última pinceladinha, Por favor. se eu disser para os filhos que é correto ou que é certo, eu já sou um binóquio aqui, viu? Sou mentiroso. Não é uma questão de certo ou errado. É uma questão muito do espírito que está ali. Mas perante a sociedade, é lógico que isso é um crime. A pessoa está se suicidando, sim. Faz sentido. Viu, meu filho? É a mesma coisa. As pessoas caem na gandaia, fazer um monte desses tóxicos, essas coisas. Está se matando. É a mesma coisa. Ah, mas Benedito, não é eutanásia. Como não é, meu filho? Está fazendo bem à tua saúde? Comer Sim. exageradamente, pensar porcaria, fazer mal pro Jota, é a mesma coisa. Só que todas as sensações que
que tu tem quando tu faz algo, entre aspas, com o corpo sadio, mas para prejudicar a saúde do teu filho, os filhos acreditam que reflete no plano espiritual. Quem acredita? Vamos deixar bem claro, abre aspas e fecha aspas, para quem acredita. Agora, quando faz uma eutanásia porque está com dor, ou está morrendo, ou está sofrendo, é como se te desligasse e não acontece nada no plano espiritual. Foge de lógica, entende, meu filho? Verdade. Mas eu repito, as pessoas se prendem apenas no sofrimento físico. Elas não entendem que existe toda uma programação, não espíritos carrascos de luz. Porque seria carrasco de luz permitir que uma pessoa venha para sofrer assim. Ou idealizar uma encarnação sem ela conceder no plano espiritual, perante as suas sensações bem refinadas, suas impressões bem refinadas, perante o seu psiquê, na vida atual, como uma pessoa que é toda estrupiada e viveu sofrendo e chega um certo tempo que ela não aguenta e quer se matar. Entende, meu neto? Ah, mas Pano pra manga, meu filho. muito, muito, realmente. E acepções muito diferentes cada um. E o nego respeita os negros que falam o contrário. Tem entidade de espiritual até que fala o contrário, viu, meu filho? São espirituais. Mas, como eu lhe disse, se toda a espiritualidade resumisse no Benedito, seria um chato e monótono, viu? Cada um tem seu ponto de vista. Eu dei o meu ponto de vista. Ao meu ver, é um erro. E grave para a experiência daquele espírito que está ali encarnado. E em raríssimas vezes uma pessoa que faz isso tem uma lucidez, vamos dizer, sã, ou plena, ou sadia, ou consciente no plano espiritual quando comete um ato assim. As mazelas, não só físicas, mas psíquicas, não é a eutanásia que tira. Tá claro, meu filho? Sim, senhor. Então, continua a cabeça hoje. Então vamos lá. Hoje eu queria falar sobre educação. Com o estudo que o senhor vem trazendo, com a espiritualidade vem trazendo através das suas palavras, como o senhor mesmo disse, com os ensinamentos anteriores nos vídeos que nós fizemos, falta a nós seria a educação, seria o se autodoutrinar, se auto-perceber para poder depois perceber o mundo espiritual de forma correta. Meu filho, Como seria a melhor forma de se auto-educar para depois ter a percepção dessa espiritualidade à nossa volta? primeiro lugar, meu Sim. filho, tu sabe, eu gosto de fazer um vai e volta, né? Sempre. Então, meu, o amar próprio já mata charada. Algumas pessoas entenderiam esse amar próprio Toda como uma pessoa vaidade. educada se ama incondicionalmente. É sério que eu estou falando? Pode alguns dizer, mas olha lá o Benedito, tá doido. Apesar que elas não vão estar erradas, não, viu? Falar que tomei louquinho, viu, meu filho? Mas ao mesmo tempo, meu neto, as pessoas só são mal educadas porque elas não se amam, não têm amor próprio. A pessoa que realmente tem amor próprio. E um amor próprio desapegado. Porque um amor próprio apegado, geralmente vem em pessoas egoístas e possessivas. Ouve bem minhas palavras, o jogo de palavras que o Petro vai estar falando, viu, cabeçudo? Os cabeçudos estão me ouvindo. Narcisismo, como se diz na terra, exacerbado, geralmente, meu filho, vem do vaidoso e da pessoa que tem muita, mas muita pouca humildade. Estou dando várias referências, viu? Sim. Agora, a pessoa que se ama de verdade, mas de verdade mesmo, e sem apego neste amor, ela não é vaidosa, meu, ela não é egoísta, ao ponto de, sem querer racionalmente, mas pelo conviver comumente, ela exalar o que ela é em amor por dentro, em amar por fora, meu filho. No mínimo, mesmo que ela não seja espírita, mas pela educação da auto-espiritualização, porque ela se sente em paz com ela mesma. O ser humano só guarda maledicências porque o inferno se faz dentro de si mesmo.
E é um inferno, meu filho, ficar sempre criando um monte de posições, impondo um mínimo de amor próprio, para si mesmo. Entende, meu? Então, a educação, seja ela social, está muito ligado com o que os filhos têm como amar-se a si mesmo. E se nós falarmos mais a fundo, deveria-se ter uma maior referência do que é realmente amar, do que é realmente amor. Eu poderia encurtar o máximo essas duas palavras em dizer assim: o amor é o todo sobre todos nós. E o amar é o tudo que nos liga um ao outro. Entende, meu? De uma forma sinfônica, harmônica. De uma forma bem simples, é isso. Ao meu ver, vamos deixar bem claro, viu, meu neto? Sim. Agora, quando nós graduamos esse todo, que é o amor, nós vamos começar a fazer distinções do nosso modo de amar. E nós vamos nos coligar com os outros de uma forma não sinfônica, mas ruidosa, desastrosa, escabrosa, possessiva, agressiva, submissa ou envolvendo outras maledicências provindas da mesma falta de amor próprio, porque eu não tenho uma referência sadia e sã nem do que é amor. Imagina que eu vou fazer o que se chama amar, meu. Eu vou usar o amar como uma arma, primeiro contra mim mesmo, porque ele não está dentro de mim de uma forma segura, concreta. Ele está lá batendo como um sino, está me incomodando, entende, meu filho? O que que você acha que as pessoas vão fazer contigo mesmo, contigo próprias e com as outras? Vão viver pidonas, pedintes. O nego já usou uma vez essa palavra, meu, de uma forma muito por cima. Hoje eu vou usar mais claro. Espero que os filhos não se ofendam. Pedir pão na rua perante a sociedade, essa é uma pessoa miserável, mas é errado esse nome. Porque a miséria, ela vem de dentro, ela não vem pelo que tu vê. Ela não se emana para fora. Geralmente quem está na rua é mendigo, viu, meu filho? É pobre. Agora, a miséria é a falta de amor próprio. E isso que nós mais vemos são miseráveis de terno e gravata sentado numa Ferrari, viu? Nada contra quem tem Ferrari e usa terno e gravata, mas espero que os filhos me entendam. Ou senão, na frente do fogão, cantarolando e fantasiando uma falsa alegria. Ou senão, está lá no escritório, está no trabalho, neste momento, me ouvindo. Mas toda vez que vai suspirar, é um suspiro de dor. E quando um dia dá um suspiro de alívio, se assusta. Porque o tônico e a prova que o amor próprio está em sua vida é você carregar 10 sacos de cimento nas costas, todo dia, arrastar concreto. Estou dando exemplo bem sólido, viu, meu filho? Todo dia. E no final da tarde, entrar dentro do seu lar, tudo queimado do sol, e daquele suspiro de cansaço físico, mas seguido de um alívio da alma. Este alívio é que se faz raro, raro na vida de muitos. Que tem tudo, meu filho. Que nunca levantaram um quilo de feijão na palma da mão. Que nunca puxaram nem mesmo uma pedrinha de 100 gramas do chão, meu filho. Não moveram-a. E são pessoas miseráveis por dentro, porque são vazias de amor próprio. Então, como é que uma pessoa assim, que vai se incrustar somente em livros, lê-los como decoreba, decorando, viu, meu neto? Mas não lê-los sentindo-os para dar sentido entre linhas, vai ser educada com alguém. Se for espírita ou espiritualista, umbandista, ou seja o que for, vai impor a sua verdade. Vez de fazer um partilho e uma cumplicidade, vez de compartilhar uma verdade bem valseja do plano espiritual, vai causar a desigualdade dentro das fontes filorreligiosas espiritualistas. Entende, meu filho? Que é o que acontece. O meu mentor é melhor,
O ponto de Pemba que eu faço é mais forte. O conceito litúrgico que eu sigo é superior, porque faz mais falar isso, faz aquilo. Entende, meu? A casa espírita que eu vou, a desobsessão é mais poderosa. Se isso é acrescentar algo em alguém, o mundo é insano. E a espiritualidade, meu neto, se transforma em ridícula. Porque vocês da Terra, a maioria, ainda se auto-escandalizam e ridicularizam as fontes abençoadas da Boa Nova que os espíritos excelsos vieram trazer sobre essa Terra. Mas, ao mesmo tempo, eu digo, dê pau tempo, nós não estamos julgando. O mal-educado que concebe a vida como ilusão vai transmitir ao outro uma suposta educação passória. Uma índole ilusória, meu filho. À vontade, cabeça, é a falta do café, viu? Essa índole ilusória, ela é muito comum hoje em várias formas religiosas e não religiosas. Como eu disse, também poderia ser confundido até com vaidade. Mas quando um médium está tentando buscar o autoconhecimento e Mas, meu filho, descobrir esse toda amor vaidade próprio, ela vem de tristeza, e toda tristeza ela vem de algo que é vazio. Guarde isso. Todo vaidoso é triste. Não interessa qual é a vaidade, mas é triste. Porque por mais que ele tenha algo material, aquilo não nutre, não supre, viu, meu filho? E por mais que ele tenha conceitos não materiais, mas intelectuais, também não nutre, porque ele não consegue guardar aquilo de uma forma legítima em si. São palavras mortas. Entende, meu filho? Até entendo, pai, mas tem pessoas, inclusive até eu posso falar que tem algumas palavras que hoje em dia eu vejo mortas, mas que me nutriram por algum tempo. Essa percepção, essa demora na percepção do que são palavras mortas, elas vêm com o tempo e experiência. Como é que nós podemos tentar nos Meu educar para ter filho, essa tem um percepção? livro, cabeçudo, chamado Voltei do Irmão Jacó. Essa é uma receitinha do bolo que eu estou dando, viu? Para quem quiser ler, o bandista, principalmente um bandista espírita, lá comenta neste livro a história de um faz-tudo. Viu? Eu não estou ironizando a história desse espírito, mas é meu jeito de ser fazer o quê? Viu, meu filho? Não é debochado. Mas eu gosto de falar assim. Então, lá tem uma historinha de alguém que fez tudo dentro da espiritualidade, perante a espiritualidade materialmente, mas as suas palavras eram mortas. Ele falava bonito, pro Joto. Mas ele sentiu o que falava? Ele nutria o que falava? Então, neste livro, Voltei do Irmão Jacó, que é uma aula, é um bálsamo para muitos que têm a vergonha na cara, viu, meu? Deveria ser lido por todos os seres que se dizem fazer alguma coisa aqui na terceira dimensão, junto com a espiritualidade. Porque este irmão traz a sua verdadeira realidade. Ele viu que, por mais que ele tinha dinheiro, comprou para fazer isso, bancou, não é isso que vocês falam, meu? Bancou, não é isso? Para fazer Sim. aquilo, era só o dinheiro que fazia. E ele, onde é que ele estava? Onde é que estava o coração dele em tudo isso? Se o coração não está, a verdade não há. Guarda isso, viu, meu filho? Sim. Se o coração não está, a verdade lá não há. A mentira. Porque falsidade para mim é mentira, meu. Fingimento para mim é mentira. Eu gosto de ter outro nome para os médicos. É como palestrante que todo mundo aplaude. Mas por mais que ele grite, quando fala as premissas espirituais, rime as palavras, fale bonito, por dentro ele continua sendo feio, porque ele não nutre nenhum tom, nem uma rima, nem muito menos ele absorve as suas próprias palavras. O que que uma criatura dessa é, a não ser um miserável, meu filho? Então, meus netos, não adianta vocês fazer decoreba de livro. Não adianta fazer preceito de Umbanda virar cambalhota na mãe natureza, se vocês não nutrirem o que dizem ser e fazer perante a vida. Uma graduação do amor próprio que nós nos damos para nós mesmos
é ser um eflúvio. E para ser um eflúvio da espiritualidade, você é. Você não está sendo e você não é um ser que apenas faz. Você é. Você é o feito decorrente da espiritualidade perante a tua espiritualização, porque você nutre aquilo como uma verdade, com amor, perante o seu amar incondicional, sobre tudo e todas as coisas. O contrário disso é toca de favor. E a grande maioria, que não é errado, mas ainda está galgando um grau de consciência um pouco mais refinado, é as conveniências, é as aparências, é os grupinhos do chacrinha, viu, meu filho? Eu gosto de falar assim, que eu gosto de dar umas cutucadinhas para ver se chacota. À vontade, cabeça. Porque comigo, tu sabe, né, meu neto? Sem problema. Não tem firula, viu? Sim. Eu posso, e com certeza, não sou o dono da verdade. Mas não me venha com firula. Por favor, viu, meu filho? Eu já me protejo com o meu café, viu? E É nessa. meu escudo, é minha magia, é meu mistério, né, meu? É verdade, o meu cafezinho é meu mistério. Viu? Aí não tá debochando, não. Porque tem muito, muita mironga no meu café, viu? Tá certo. À vontade, cabeçudo. Tira uma dúvida, pai. Você tá chabujando com essas dúvidas hoje, viu, meu filho? Ah, hoje eu tô que tô também. Tô sei, já tomei o meu café hoje também. Eu tô vendo que você tá armado, à vontade, cabeçudo. Para esse trabalho que nós estamos fazendo, de alguma forma o senhor acha que seria relevante, conforme o senhor já deu algumas dicas em alguns vídeos passados, passar alguma informação com uma outra roupagem diferente? O senhor acha que seria Sim. relevante? Meu, eu vou ser bem sincero para vó e mexer. O meu guarda-roupa é bem apertadinho, não tem muito, muito, como se diz na terra, muito trapo velho lá, não. Eu tem uns seis, eu acredito, uns cinco, mais ou menos, desde quando os seis, quando eu gosto de fazer uma firulagem por aí, viu, meu? Mas eu prefiro pegar a roupagem Benedito e continuar Benedito, tá bom, meu, né? Sem problema, pai. É melhor, viu? Não, não tem problema, é que geraram algumas dúvidas de algumas pessoas pelos comentários passados e eu achei relevante perguntar isso Ah, para o senhor. meu filho, eu vou dizer uma coisa para vó encher. Eu sei que você é um rapazinho, todo rapazinho, inteligente. Você vai entender o tom e a sequência das minhas palavras. O homem se ridiculariza. O homem. Então, não estou citando o nome, viu? Então, se ele se autorridiculariza e se discrimina a ter-se. Ou como um inseto, estou pegando pesado, viu, meu filho? Ou como uma ameba, ou como nada. Qualquer outro inseto que apareça aqui nessa terra, mas que tenha um brilhinho no rabo, no caso, um vagalume, para ele é um Deus. Qualquer outro inseto. Por quê? Porque ele não observa que todo o corpo dele brilha. Ele não se sente. Então, meu filho, quando alguns insetos que nem eu entram aqui, se eu venho numa outra roupagem fluídica, os filhos vão começar a criar um monte de barreiras para mim estar aqui, porque eles vão me prender aos seus conceitos. Os seus conceitos educadíssimos do que é amor. Os teus conceitos, os conceitos aprimoradíssimos do que é amor. Amor e educação e caridade são amantes. São amantes. São amantes da vida, viu, meu filho? Guarde bem isso. Então, Mas é um amante ou amantes que fazem a pureza do criar, a pureza do transformar, dando frutos da vindeira, viu, cabeçudo? Então, o que é que ocorre, meu? Se eu vim de uma outra transfiguração, escrever um monte de livro por aí, os filhos aplaudem. Se eu vim com Benedito, é proibido, porque os mesmos umbandistas, alguns, hoje está mudando um pouquinho, são extremamente preconceituosos. São sim, viu, meu filho? Então você está Não como querendo a dizer. antidade. Desculpa, pai, por favor. Oi. Não como a antidade, meu filho, propriamente. Benedito de Aruanda. Mas preconceituoso perante os seus
próprios conceitos do que é o evoluir. Eles sabem que os seus pretos velhos, que os caboclos, não são caboclos eternos. Não são pretos velhos eternos. Mas no momento que o Exu chegar e dizer: eu sou fulano do tal, doutor tal, isso vai estremecê-los por dentro, porque muitos querem prender as entidades apenas no preceito filo-religioso ou espiritual. Eu vou dar um exemplo, meu filho, também, até de uma casa espírita, sair de um bandista para falar de todos, entende? Sim. Uma casa que só tem um conceito de um médico espiritual, porque ele só vem perante a filosofia doutrinária espírita. E se aquele médico um dia vir como preto velho e dizer: eu atuo há mais de 100 anos como preto velho em outros lugares? Isso vai mexer com as pessoas que realmente não se amam de verdade. Isto vai mexer com as pessoas que não têm uma educação consigo mesmas, por falta de amor próprio, de verdade, porque a cabeça delas vai entender o quê, meu filho? Mas isso não Como se faz é que um necessário, pai? médico... Escute, meu filho. Perdão. Respire, viu? Perdão. Respire um pouquinho, que você está muito nervoso, bicho do café, viu, cabeçudo? Então, meu filho, voltando de novo à firulagem, não é que se faz necessário, mas o porquê que isso não acontece? Por que que nós não falamos: eu sou fulano de tal, eu sou cicrano de tal, numa forma aberta? É por causa disso, meu filho. Não é uma questão de necessidade, mas é uma questão, meu filho, de cumplicidade perante os conceitos e preceitos de vocês. Porque para nós, eu vou repetir de novo, não é uma questão de necessidade, mas seria coerente no futuro, e é coerente, dizer para as pessoas: ó, eu venho como preto velho, mas eu venho como fulano de tal, porque daí vocês vão entender que eu não sou preso a nada, apenas ao amor. E para vocês seguir, já que idolatro tanto preto velho, ou doutor fulano de tal, ou a mim, estou dizendo a mim como se fosse o mentor das pessoas, vocês precisam, por lógica, ter uma sintonia refinada, no mínimo, dentro da filorreligião que vocês executam a fé, uma crença mais universalizada. Uma crença mais em amplitude de que ampla perante os seus conceitos do umbigo. Viu, meu filho? Sim. Então, como é que vocês querem que nós comece a vir aqui falando nomezinho, vindo em várias roupagens? Não dá certo, meu filho. Perante o grandioso amor de vocês, a forma de amar ainda de muitos médios não vai dar certo. Então, cada macaco no seu galho, viu, meu filho? Mas não quer dizer que de vez em quando nós não damos mais pista, né? Assim vocês falam? Porque criança tem que ser tratada como criança, meu filho. Fazer o quê, não é isso? Tem para tempo. Como é que é aquele escritor... Perdão, meu filho, como se diz assim, vem num médio como Benedito e faz um monte de brincadeira, um monte de firula. Jamais vai acontecer isso, não pode. Porque ele é tão sério nos livros. Já começa aí. Como é que o meu caboclo vai se manifestar como um doutor, tijudo, alemão numa casa espírita, por mais que ele falou isso? Se aqui na corrente ele é tão amoroso, é tão bonzinho. Então quer dizer que o sisudo não é bonzinho? Já começa aí. Como é que o doutor da nossa casa espírita, assim que as pessoas falam, da nossa casa espírita, vai, como se diz na terra, meu filho, largar o bisturi e trabalhar lá naquela tendinha no meio do morro, cheio de traficante, nada contra traficante, nem muito menos a morro. Mas é assim que as pessoas pensam, eu tenho que falar como é. Viu, meu filho? Sim, senhor. Um galinho de arruda na mão, aonde que ele vai conseguir fazer operação por espaço com aquele galho na mão? Já começa aí. Eu acho que está claro, né, cabeçudo? Infelizmente, sim, Então, pai. meu filho, criança, eu repito para quem que já ouvi, criança é tratada como criança. Foi bom a gente Hoje eu entrar nesse nego assunto. pede perdão aos filhos que estão vindo. Que esse nego tem aquele negócio de rinite, né, meu filho? Então tranca um pouco a voz do peto velho. O nego pede perdão às pessoas. E a voz mexer. Viu, meu neto?
Sem problema, pai. À vontade, cabeça, porque hoje tu tá querendo a firulagem, viu? Então, meu filho, nós podemos sim, por exemplo, neste médio eu psicografo, de vez em quando, um nomezinho de outra roupagem, tá bom assim? Sem Mas problema, pela pai. incorporação, Benedito tá melhor. E outra coisa, quando eu venho com o Benedito, tem gente que fala, mas como é que ele pode estar falando de tal? Será que o médio é abençoado? Não, não é abençoado, não. Só Jesus sabe os defeitos que o Edson tem. Mas ele tem uma qualidade que todos têm, sabe o que é? Amor próprio, se auto-amar, É humano, autenticidade. meu. É humano. Você quer ser médio dos espíritos mais evoluídos que existem? Sejam humanos. Se humanizam. E se humanizam com amor. E vocês vão receber inspirações de espíritos pertencentes às milícias espirituais. Não interessa quem você é. Vocês têm que parar com essa coisa de achar que espírito de luz escolhe a dedo alguém. É óbvio que tem toda uma disciplina, uma referência. Você não vai, por exemplo, o espírito de luz, como vocês concebem, trabalhar com uma pessoa com o coração embrutecido no ódio. Mas se essa mesma pessoa embrutecida no ódio, com o coração petrificado na revolta, fazer uma oração e pela sua vibração nós vermos que ela é capaz, com certeza nós também, pelo nosso amor, tornaremos-nos capazes a trabalhar com a mesma. Nada nos impede. Porque se Cristo, assim disse, os grandes mestres, Zoroastro, Buda, Confúcio, os mestres que passaram por essa terra, que no momento que você se reconhecer na luz, você elimina, transforma todas as trevas. Então, se eu estou errado, todos eles também estão. Tá, como é que é o show, né, meu filho? Mas não, as pessoas, quando vê alguém ruim naqueles na terra, encrajuram-a na maldade. Primeiro, encrajuram-a na sua maldade, porque já está julgando, né, meu filho? Sim. Ah, porque é ruim e nunca mais vai mudar. Então, são duas maldades: daquele que supostamente não vai mudar e daquele que está afirmando que o outro não muda. Então fica difícil. Espírito é espírito, meu. Nós entendemos que existe uma lei de sintonia, mas já de sintonia, basta você se sintonizar. Sintonizar, perdão. Se não está sintonizado, não está. Agora, se está, meu filho, não me interessa se você está numa megalópole ou se está numa carrocha. Entende, meu neto? É o seu coração, é o seu amar próprio, é a sua autoeducação consigo mesmo, é que vai graduá-lo a ser uma antena parabólica. Eu, meu filho, ou apenas um fiozinho, tentando captar alguma onda espiritual por aí. Porque se o espírito de luz começar a titular, tu pode, tu não pode, tu pode, tu não pode, de lá para cá, da espiritualidade para vocês, é um pouco duvidoso. Perante a caridade do amor, que é para todos, e perante a legitimidade do amar, que é para tudo de bom, dentro de cada um, unindo a todos, num só conceito, a vida, num só preceito, a alegria, a satisfação, a elevação espiritual, ou evolução, como vocês falam. Entendem, meu? Mas esse tipo de conversa é um pouco estranho, né, meu neto? Por quê, pai? Porque as pessoas, muitas vezes, meu, não é julgamento do preto velho, mas faz toda uma firula com coisa simples. Tudo que é simples é para todos. Deixa de ser simples quando o simples que é para o todo se transforma por tudo que eu acho real e verdade, só para mim, ou só para o meu grupinho. Aí já Tá é ego. claro, meu filho. Sim, aí já é o ego falando. Mas então, meu filho, que eu estou conversando com o Vamiché? Olha esse teu café aí, estou vendo que ele está abençoado, viu? Estou brincando, meu. À vontade, pirulento. Bom, então, até o presente momento falamos da seguinte forma: tentamos colocar que a espiritualidade ela pode utilizar de várias formas, várias consciências e nós limitamos isso. Ponto.
Ainda no momento existe essa limitação, não quer dizer limitar, não é isso? Essa Isso. limitação aqui. Aqui, viu, meu? Isso envolve mediunidade, meu filho, também. Nós coligar envolve sim, porque quantas e quantas. Meu filho, você acha que dentro dos presídios não tem espírito de luz, é? Claro que tem, não vejo, não, eu não consigo assimilar Você barreira acha, para meu, isso. que dentro dos países que estão um fazendo carne e piscina com o outro, não tem algum espírito de luz no lado de um sanguinário dizendo: olha, não mata essas crianças? E ele desiste na hora. Ele está sendo o quê, meu filho? Ele não está sendo médico? Sim. Então, meu filho, é que as pessoas têm que pachemeta incorporar. E voltamos de novo Ao ao osso. primeiro capítulo, não é isso? Ao ossinho. Que as pessoas não largam. Então, a inspiração é um processo particularmente muito mais superior à incorporação inconsciente. Palavra de Benedito de Aruanda. Porque a inconsciência não te acrescenta muito, mas a inspiração te acrescenta o teu amor próprio. Porque como é que uma pessoa que foi criada, eu não vou dar o nome dos países para não ficar com esse pastor julgando, entende, meu? Por favor, pai. Mas foi criada para matar. E foi criada ouvindo que se ele morrer explodindo o corpo, ele vai para o mundo onde tem mel e várias mulheres, não é assim? Sim. Fadas fofas e toda essa coisa aí. Que o negro não está condenando, mas é o jeito que o espírito entende. E existem países assim, que acentuam essa premiação perante o assassinato e o suicídio. Se um espírito de luz consegue fazer isso, é sinal que dentro daquela escuridão daquele coração também tem a mesma luz. Entende, meu filho? Ah, mas Benedito, não é isso que acontece. Eu repito, se não existisse nesses lugares algum espírito de luz, meu, a coisa seria muito pior. A carnificina seria muito mais horrenda. E mesmo assim está dando tudo isso. Entende, meu? Entendo. A mesma coisa dos presídios de vocês, de sair desses lugares, de outros países, de vir pelo Brasil. Vocês acham o quê? Que lá dentro só fica espírito trevoso? As pessoas têm um consentimento estranho, por isso que eu digo, é estranho, meu filho. Com todo o respeito a vai mexer, mas quando eu fui solicitado a vir aqui, eles pediram para o Petrovai, olha, quando você falar, chegue você e fala outros ângulos. E um desses outros ângulos não comuns é um preto velho chegar numa rádio e dizer: eu acho, tá bom? Acho, meu filho. Estranho eu comentar, por mais que eu que estou levando mais a conversa do que você. Mas comentar algumas coisas, porque são coisas óbvias do amor. São coisas corriqueiras do amar. Mas por ser muito óbvio e corriqueiro e é para todos, as pessoas se excluem da socialização da arte de amar apenas. Guarda isso, viu, meu filho? Guarde essas palavras. Se excluem da socialização de amar apenas. Então ficam apenas na exclusividade de amar graduando-se. Primeiro a si mesmo, que para mim me amar eu tenho que estar com a roupa de marca. Para mim me amar, tá vendo, meu filho? Sim. Eu tenho que estar com um sapato de tantos reais ou euros. Para mim me amar eu tenho que estar com o cabelo dessa cor. Para mim me amar eu tenho que estar com a cintura dessa forma. Para mim, minha mala tem que estar fulano com chicrano, com a casa assim, ou achada. Agora, mesmo quando eu estou muito bem, eu não sei se me amo. Isso é amor, meu filho? Ou nós vamos retornar a fita e falar de novo? Isso é miséria. Isso é um filho mal educado consigo mesmo. Que a começo da conversa envolve educação, não é isso? Sim. Como é que uma pessoa assim vai transmitir um amor, ou pela fonte do amor, um amar no mínimo sem pôr condições. Se para si mesma ela se condiciona a graduar o tudo que está ao derredor dela, para ela se sentir um pouquinho melhor, como um bicho. Faz sentido. Entende, meu? Olha, você está armado, eu também estou armado com meu chazinho, viu?
A vontade cabeçuda. Mas é bom conversar assuntos assim, pois feio ver que nós da Umbanda, isso eu posso falar por todos os petuvéis, viu? Nós somos meio tagarela, viu, meu filho? Nós somos seres humanos. Nós somos seres humanos. Ah, mas é entidade. Não. De vez em quando eu falava peixe médio, agora ele parou, ele já entendeu a mensagem, viu? Quando ele vinha com aquela palavrinha abençoada, ai, senhor. Uma vez ele veio com palavrão, tal de mestre, viu, meu filho? Ah, o senhor fulano, como é que é que o senhor disse? Lava a boca agora com o sabão, tá ouvindo, meu filho? Por quê? Porque fica muito distante, meu. Você tem que graduar o quê para chegar a um espírito, uma luz insignificante que nem o Benedito? Nada. Tem que chegar a lugar nenhum. Apenas firmar os pés no chão e assentar a cabeça em cima do pescoço e ter o coração no peito, cheio de amor próprio, como um homem de bem sobre o planeta Terra. Só isso já lhe gradua um bom médico para qualquer espírito de luz. Muito acima do Benedito da Luanda. Mas as pessoas querem fazer perola, querem fazer circo. Não é, meu filho? Quem gosta de chique é palhaço, não é isso? Nem o espírito de luz, por mais que nós viemos com várias roupagens espiritual, está fazendo palhaçada aqui, viu? Nós só estamos dando o visito, nós só estamos dando a forma perante a ilusão, ou até o imaginário, ou a fé, ou a crença momentânea dos filhos. É o jeito de fazer o quê, né, meu filho? Mas não é uma coisa forçada, forçosa. É natural, ao ponto de dizer, eu amo todo jeito e eu adoro vir como estou. Feito velho Benedito da Luanda, viu, meu neto? Sim, É uma sim. das transfigurações, para não dizer, não estou falando pelo seu Ed, por este mestre. No plano espiritual, até quando eu estou em outros lugares, eu vou como Feito velho, meu. Eu gosto. Eu acho que eu posso gostar, né, meu filho? Claro. Com vontade, cabeçudo. Porque só falta agora de dizer que espírito, um pouquinho, que é insignificante a minha luz, não pode ter gosto. Porque vocês têm essa coisa, vocês vão graduando as coisas. Entende, meu? André Luiz, nos livros que ele escreveu, uma sabedoria tremenda, mediunizando ele, os outros mentores, que quem escreveu foi André Luiz, pelo médium Francisco Cândido Xavier, os livros de André, né? Sim. Sim. Ele só fala a coisa da espiritualidade que vai acrescentar no teu caráter. Ele só traz coisa perante a espiritualidade que vai acrescentar na tua índole. Por que que ele vai falar de espírito sem forma e minúcias? Para quê? Vai te acrescentar no quê, meu filho? Sim. A tua indiferença perante o teu irmão que tem a forma de um pobre que você chama de mendigo? Gostou? Sim. Você está entendendo, meu neto? Mas não, as pessoas muitas vezes elas não é crítica do nego velho, mas pagam rios de dinheiro. Não é crítica, mas é uma observação. Para ouvir palestras de seres que nem mais forma espiritual tem. É bom ouvir. Gastam lá R$ 50. Agora, para gastar R$ 5 para comprar um cachorro quente com uma pessoa que está passando fome, não faz. Aquele mesmo ser sem forma está ali perante a caridade entre o teu ato de benevolência. Então vocês são cegos e são surdos, viu, meu filho? Aí eu lhe pergunto, pegando o guincho, gostou? Sim. Será que essa pessoa realmente está lendo uma letra viva ou são palavras mortas? Ou são letras mortas? Tá claro, meu filho? Sim, senhor. Comigo não tem firula, viu? Isso para mim se chama hipocrisia. E a hipocrisia, quando ela é executada com maestria de não ter a alta tensão perante o seu ato, se chama falta de amor próprio. E vem seguida com o mal chamado maldade perante a sua existência. É um vampiro ambulante, viu? Eu não retiro a palavra, meu, porque está na hora das pessoas se acordar, se quiser. Viu, meu? Verdade. Tem um ditado na Ruanda que diz assim: nós não vamos na terra para bater nos filhos. As folhas do arruda e do guiné são suaves, mas o galho é grosso, viu? Veja, porque é meu filho, as pessoas têm um conceito, uma concepção muito distorcida.
Mas graças a Deus tem outros médios, outras entidades começando a dar os cutucãozinho, viu? Sim. Quer adorar alguma coisa? Adore o amor. Quer idolatrar tanto alguma coisa? Idolatre o amar. O amar, apenas o amar. E vocês vão ver que a vida se torna o que é, suave. A vida é um frescor, meu. É um frescor, viu? Palavra do Benedito de Aruanda. A vida, não estou falando dos acontecimentos. É um frescor ante a dança de almas encarnadas nessa terra. Agora é você que vai graduar o ritmo do baile, viu? À vontade, cabeça. Você dá risada, né, meu filho? Eu dou essa risada aqui porque é tanta, tanta informação junto e tanta entrelinha, pai. Mas aí você entendeu que é bem o estilo quando eu tô com aquela fralda na cabeça. Cabeça. Então, meu. Então deixa eu continuar assim, e no seu essa minha missão com ele é Benedito de Aruanda. Mas não custa nada fazer uma firulinha, você não acha? Não tem problema, pai. À vontade, cabeçudo. Falamos da liberdade espiritual, falamos que nós graduamos essa liberdade espiritual por necessidade de nomenclatura, ou seja, eu preciso nomear o Benedito, preciso nomear as versões do Bene, as roupagens do Benedito. Oi? Autoafirmação. Por necessidade de carência e autoafirmação do que você concebe como verdade una, tua, ou grupal, não coletiva e universal. É essa necessidade que as pessoas têm. O Benedito é meu e eu comprei na loja, ele é feito de barro de gesso, pronto. E vai continuar sendo meu e ponto. Dentro do meu agrupamento e ponto. Entende, meu? Sim. É isso. Vamos falar, já que é para falar entre linha, vamos falar bem no português, viu? Isso fica hoje, perante a modernidade da internet, dos livros e dos próprios mentores nas casas de Umbanda, falando nas casas espíritas, beirando o ridículo para os médios. Ainda guardar esse conceito, que isso não envolve intelectualidade, meu. Envolve sensibilidade e amor próprio. Ah, mas Benedito, uma casa feita só de gente humilde, é assim que ela sabe, é assim que eles sabem, né? É assim que vocês falam? Sim. Ser humilde não é ser coitado, meu filho. Com Então vamos. certeza não. Então as pessoas muitas vezes falam, Benedito está ali condenando um grupo de pessoas com 60, 90, 80 anos que aprenderam assim, são humildes, mas eu não vejo eles como coitados. O que inibe eles de escutar um rádio? O que inibe eles de talvez ler ou conversar com alguém ou discutir saudavelmente outros parâmetros? Só inibe a falta de vontade ou a preguiça. Ou agora também vou começar a dizer que pessoas um pouco mais maduras ou velhas são imprestáveis. Eu estou usando palavra forte porque é assim que funciona, viu, meu filho? Sim. Mas é aquela questão também, pai. Eu sou cozinheiro há 80 anos. Faço um bolo de um jeito, vem uma pessoa me dá uma receita diferente, eu vou ficar um pouco achar aquilo não normal para mim. Eu não vou mudar agora porque o bolo que eu faço é gostoso. Achar normal fazer um bolo 80 anos da mesma receita e vir alguém que tem amor próprio, tem essa. Acontece isso que o Valmir falou, porque a pessoa já vem chutando balde. Quem vem da rua já vem chutando o bolo da pessoa que faz há 80 anos. Agora, se vir alguém com paciência, com cumplicidade, com amor próprio, dialogar, pode acontecer daquela pessoa não aceitar outra receita, mas ela vai refletir sobre como enfeitar o bolo. Ela pode não mudar a receita. Mas quem diz que ela não pode acrescentar algo no recheio? Cabeça. Tá entendendo, meu? Sim, senhor, pai. Era mais ou menos isso a forma que eu queria chegar, porque A cumplicidade entre o amor das pessoas que não existe de uma forma tão natural, vamos dizer. Então, meu filho, se todas as vezes que uma entidade fala isso, eu entendi a tua proposta, meu filho, eu não estou lhe condenando, entendeu? Sim. Mas se todas as vezes que uma entidade ou alguém fala isso, as pessoas vêm com essa desculpinha, isso é desculpinha. Ah, porque tem 80 anos e só assim sabe?
Você está fazendo uma maldade horrenda na vida daquela pessoa, porque você está dizendo que ela é burra, Sim. que ela é estúpida e que ela é bitolada. Eu estou sendo bem prático e direto, viu, meu? Porque as pessoas, muitas vezes, elas falam uma coisa e sentem outra. Eu estou falando que as pessoas sentem. Agora, elas falam assim. Ah, não, são pessoas, como se diz na terra, simples, não é isso? Sim. São pessoas simples, faz a caridade, é assim que elas aprenderam e vão desencarnar fazendo a mesma coisa. Aí eu digo, primeiro, você entrou na vida dessas pessoas para mudar o quê? Se elas são simples e faz a caridade, deu ladinho, deixa elas fazer a vida delas. O que está te incomodando? Você que é novinho, está com todo o gás e diz que sabe tudo. Exatamente, você quer impor a sua verdade que você está Você aprendendo, está né? querendo impor. Toda pessoa que quer impor a sua verdade, ela vem com o tônico da inveja. Guarde isso. Sim. Toda pessoa que quer pôr a sua verdade na caridade do outro, ela inveja. É uma pessoa invejosa, meu. Não é vaidade, não. Primeiro vem inveja. Ela inveja porque o outro tem a paz que ela não tem. Ela inveja o outro porque o outro fazendo o mínimo perante o muito que ela diz fazer, alcança e galga resultados não só externos, mas principalmente internos, como do conforto e do suspiro provido da alma, de alívio, por se amar por si mesmo. Se chama inveja, meu. Aí depois vem egoísmo, orgulho, vaidade e outras coisas. E vice-versa também. Aqueles filhos que já têm 80 anos num ritmo e vê que um jovem tem a exuberância, não apenas da juventude, mas principalmente de auto se espiritualizar perante a espiritualização e irradia a sua paz, além da juventude que tem. Aí as pessoas começam a chamar, ó, é um moleque, não sabe o que está fazendo, está querendo enfeitar a Umbanda, está querendo enfeitar a casa espírita. Isso para mim é inveja, meu filho. E falta de amor próprio, porque todo invejoso tem, sim, falta de amor próprio. A minha meta, como dos mentores que vem não só no seu canal rádio, como outras, é falar de ser humano para ser humano. Então, eu sou Benedito. Você ouve eu falar Pai Benedito de Aruanda? Eu posso falar de vez em quando, mas eu prefiro meu amigo Benedito. Viu, cabeçudo? Sim. Porque, no mínimo, eu não sou inimigo de ninguém. Viu, meu filho? Não estou ditador da verdade. Agora, tudo vai como vocês da Terra vão chegar nas pessoas, né? Assim que vocês falam? Sim. Você não precisa ficar pisando em ovos. Você só precisa chegar pisando nos seus pés com educação. Você só precisa chegar no outro não pisando em seda, mas pisando em cima da sola dos seus pés, com o teu amor próprio, seguro no seu coração. E você vai ver que todas as transferências verbais e intelectuais que você passar para o outro, que assim você talvez tenha como bitolado, vai ser com muito amor e com muito carinho. Ao ponto de que aquele outro, mesmo que não aceite, isso pode ser inverso, viu, meu filho? Sim. Pode ser sentido. Mesmo que não aceite, vai refazer-se intimamente. Mas o mal do ser humano, eu vou ter que falar assim para ficar claro, é querer ver a caridade que faz. Toda caridade verdadeira, ela é nutrida e é sentida. Por isso que ela transforma. E por isso que ela faz. E é eficaz. Toda caridade que tu faz e tu vê nas paredes. Toda caridade que tu faz e tu vem pendurada em algum lugar, meu filho. Ela se deteriora com o tempo. Ela se dissolve com o tempo. E ela perde as potências qualitativas conforme os momentos, conscienciais do agrupamento ou das pessoas. Agora, você prestar caridade a alguém, de usar a sua educação pelo seu amor próprio, além de transformar a tua vida, instiga o outro se rever-se a mais na sua própria vida também. E Deus nosso Senhor Jesus Cristo nos abençoa, meu. Graças a Deus. Graças a Deus, né, meu? Sim. E vou hoje, Shabu Jovem, Ah, pai. mais uma pontinha, tá, meu? Bem rápido, hein? Eu.
Jaqueja. O que que eu não falei hoje que o senhor queria falar? Vamos falar de amor, meu? Mas que eu gosto de falar de amor, acho que você já notou, não é? Sim. O amor, ele não corrói. O amor, ele transforma. O amor, ele não fixa. O amor, ele flui. O amor é amplitude exuberante. O amor não é apenas tornar amplo e estável. O amor é amigável e compassivo. O amor é caridoso e geloso. O amor não é possessivo e agressivo. O amor não é afeições, mas é afago e é afeto. O amor é o suspiro de alívio daquele que te fez bem. Para você, que suspira de alívio sobre a lembrança daquele que você quer bem. Que Deus nosso Senhor Jesus Cristo, está ouvindo ou não? Sim, senhor. Nos abençoa. Que essa pequena poesiazinha, poesia, vocês falam, né? Do amor. E o amor, meu, é o fruto divino que a existência plantou, querendo ou não, no nosso coração. Querendo ou não. Até aqueles que digam, eu não amo ninguém, ama sim, meu. Só não se percebe ainda. E como eu sempre digo, aqui é só uma passagem. E muito curta, puxa. Então aproveitem, meu. Aproveitem como seres divinos perante a divindade sagrada do amor universal que une todas as pessoas. Uma boa noite, não é isso, filho? A Graças a todas. Deus. E possa assim estar ouvindo este ego, velho. E eu, como sempre, te amo, viu, meu? E amo todas as pessoas. Porque ainda eu tomo meu café e sou muito metido. Viu? Graças a Deus. Graças a Deus, Pai.